Sabe receita de casa de vó? Aquele bolinho de chuva quentinho, passado no açúcar, na canela? Bolinho de chuva com doce de leite com coco ou bolinho de chuva com calda de chocolate? Não importa como, o importante é fazer um bolinho de chuva bem gostoso. Então vem comigo que hoje no Cozinha Sofisticadamente Simples a gente vai fazer bolinho de chuva. Bora! Bom, pessoal, vamos primeiro aos ingredientes. A gente vai usar um ovo em temperatura ambiente. Lembrando, gente, que as medidas estão todas na descrição do vídeo, tá? Manteiga sem sal, leite, açúcar, fermento em pó, fermento tipo pó royal, farinha de trigo, vou usar uma pitadinha de sal. Para finalizar, chocolate, doce de leite com coco, depois eu mostro para vocês, um trem de bom, canela e açúcar para empanar, para enrolar os nossos bolinhos de chuva. Igual a receita de bolo, primeiro os líquidos, depois os secos. A gente vai começar quebrando um ovo, acrescentando a manteiga derretida em temperatura ambiente. A minha tá meio firme, que aqui tá frio em São Paulo, eu vou colocar um pouquinho no micro-ondas. Leite. Manteiga. E aí a gente pode começar a acrescentar os secos. O açúcar refinado, misturando sempre para ele não ficar empelotado. Uma pitada de sal. Sal, gente, ele é um realçador de sabor, tá? Então por isso que é muito normal vocês verem receitas de doce usando sal, tá? Você precisa dele para ele harmonizar e equilibrar todos os demais ingredientes. Farinha de trigo. O ideal é fazer essa massa na mão, tá, gente? Não é bater no liquidificador. Depois que a massa está bem lisinha e homogênea, a gente vai entrar com o nosso fermento químico. Você vai precisar de duas colheres, uma para pegar a massa e a outra para empurrar dentro da panela. Eu já coloquei dois para fritar aqui, que eu estava testando a temperatura. O óleo tem que estar, gente, bem quente. Veio, empurra ele todo aqui e aí você vai fritando o seu bolinho de chuva. Bom, pessoal, bolinho de chuva fritinho. Se vocês quiserem tirar essas pontinhas pra ele ficar bonitinho, olha, pode. Se você quiser deixar ele do jeito que tá, também não tem problema nenhum, tá? Aí fica do critério de cada um de vocês. Eu gosto dele rústico assim mesmo, que fica lindo. Aqui eu tenho açúcar refinado. Eu vou misturar canela em pó. Mistura bem. E aí a gente vai, olha, passar os nossos bolinhos nesse açúcar com canela, que fica uma coisa assim de maluco. Olha que delícia. E aí, pessoal, a gente vai colocando aqui do lado, se quiser já, ó. Só assim é uma delícia, ó. Bom, os bolinhos já estão empanados, agora eu vou fazer uma gordice extra pra ficar mais gostoso. Eu tenho chocolate em gotas, eu vou derreter um pouquinho só pra gente fazer um molinho pra molhar eles. Vou colocar uma colher de creme de leite, vou colocar acho que duas, se precisar a gente coloca mais. E vou esquentar no micro-ondas, vai parando de 30 em 30 segundos até virar uma ganachezinha pra você molhar o seu bolinho de chuva. Olha isso, pessoal, 30 segundos, abrir. Super importante ir abrindo, tá, gente? Porque senão ele pode queimar. Aí olha que delícia. Pessoal, esse doce de leite dessa marca chama Senador. Esse é o doce de leite com coco e eles têm o doce de leite tradicional. É um doce de leite lá de Minas, da minha terra. Dá uma olhada na cremosidade dele. É simplesmente delicioso. Eu gosto de doce de leite assim, olha, moreno, cremoso. Olha que delícia pra você comer com seu bolinho de chuva. Eu vou deixar o site dele aqui embaixo do vídeo pra quem quiser experimentar. É muito, muito bom. Um dos melhores doces de leite que eu já experimentei. Quem gosta de doce de leite mineiro, bem feito, tem que provar o deles, que é maravilhoso. Tá pronto. Bom, pessoal, aí é só ser feliz nessa gordice sem fim maravilhosa que faz bem pra alma. Olha, você pode mergulhar ele no chocolate ou mergulhar no doce de leite. Eu sou doce de leite. E aí, ser feliz. Comenta aqui nos comentários se você é turma doce de leite ou turma chocolate e de qual cidade você tá falando. Tá bom? Vou ali fazer bagunça. Tchau.